Sunni. Melhor que não me vejam por aqui. O que você está vendo, Sunni? Dê uma olhada, Sunni. O que você vê? Que hidromel ia ser a preferida da terra dos Pictos. Como fui perder minhas anotações? Aquela bebida ia ser melhor que hidromel, ia ser a preferida da terra dos Pictos. Precisa de... Vá embora. Estou sem tempo para você. O trabalho da minha vida está em crise. Precisa de... Vá embora. Estou sem tempo para você. O trabalho da minha vida está em crise. Alguém deve estar procurando a lista. Vou aproveitar e pegar os ingredientes também. Acho que essas anotações são suas. Você me salvou! Escuta, se importaria em coletar os ingredientes da lista por mim? Estou fazendo uma bebida defumada, mais forte que hidromel. Se ajudar, você pode entrar para a história também. Verei o que posso fazer. Pronto. Coletei tudo que estava na lista. Meu herói! Guarde minhas palavras. Essa bebida vai conquistar a terra dos Pictos logo, logo. Quando eu a fizer, é claro. Sunni seja minha guia. Vasculhe a região, Sunni. Sandra é estranha. Será que posso confiar nela de verdade? Sandra é estranha. Será que posso confiar nela de verdade? Deve estar bloqueado do outro lado. Demorou bastante. Estava começando a achar que tinha se assustado com todo o papo sobre deuses e pesadelos. Falei que viria. Bom, grande caçadora de artefatos. O rastreamento foi tão fácil quanto você disse? Não, mas depois de estudar a ilha, descobri nosso próximo passo. Levo você até lá, se estiver pronto. Vamos para o próximo passo. Essa expedição em dupla está ficando chata. Como se fosse simples achar um artefato antigo que foi escondido há muito tempo. Imagino que esteja caçando esses artefatos há bastante tempo. Sim, um bom tempo. Como começou? Curiosamente, com uma viagem que deu errado. Agora virou uma espécie de destino. O que exatamente vamos fazer quando encontrarmos o artefato? Vou levar para bem longe da ilha por segurança. Para um lugar em que ninguém possa usar o poder dele para o mal. Poder? Então é algum tipo de arma? Nas mãos erradas, é. O tipo de arma que nunca deve ser usada. Uma arma que não deve ser usada? Parece a opinião de alguém fraco demais para controlar o poder dela. Pode parecer estranho para você, mas confie em mim. Não subestime esse poder. A sobrevivência do seu mundo depende disso. Chegamos. De algum modo, essa formação rochosa vai nos ajudar a achar o artefato. Acho que é um tipo de enigma. Bom, é claro que é. Já que é especialista em brincar com pedras, comece a solucionar, então. Coisa, luz e calor. Seja meus olhos, Sunni. É claro que não consegue ver. Não tem minha visão aguçada. Por acaso essa visão aguçada é de família? Quem são seus pais? Tenha cuidado e foco. Parece a ilha de Skye, mas tem um monte de marcas. Será? Não, não pode ser. Um mapa? Não achei necessário falar o óbvio. Bom, que marcas são essas? Tem vários triângulos e um X, não muito longe daqui. O que estamos esperando? O X marca o lugar. Então você passa os dias só atacando mulheres desconhecidas em cemitérios ou tem outros deveres? Cuido do meu povo. Temos um assentamento, Ravensthorpe. Deve ser bom. Parece que passei uma vida inteira viajando sozinha. Você fala como se... Quantos anos tem? Mais do que imagina. Mas todo mundo diz que tem um rosto jovem. Que grandão esse pássaro voando sobre você. Ela se chama Sunni. Tive um pássaro. Há muito tempo. Uma águia chamada Icarus. Prefiro corvos. Águias são muito... divinas? Chamativas. Que silêncio. Está pensando em jogar outro machado na minha cabeça, não é? Não. Só não me forço a preencher o silêncio como você. Ótimo. Aquela luta me cansou muito. Não sei se estou pronta para outra. Você não pegou leve comigo. Isso foi um elogio? Não tem nada aqui. Fique aqui. Por quê? Não pode confiar em mim. Ou pelo menos fingir para andarmos logo. Certo. Como você sabia? Muita prática. Outra emboscada. Devem ser atraídos pelo templo. São muito persistentes. Estou falando... Menos conversa, mais luta! Vai demorar, saco de sangue! Já vi isso. Vamos ter que colocar fragmentos, chaves, no pedestal. Assim vamos abrir... Não. Precisamos conversar. As pessoas que nos atacaram estavam falando sua língua. Já falei que ficaram loucas por causa do artefato. Cassandra! Eivor, quando vai perceber que eu vim pra ajudar? Talvez não esteja escondendo nada. Não estou. Mas não é uma coincidência o povo daqui falar a sua língua. Talvez tenha sido minha vinda à ilha de Skye que ativou os poderes do artefato. Mas não é uma certeza. Ainda que seja verdade, é mais um motivo para eu tirar ele daqui. Não! É mais um motivo para ir embora, para que eu possa tirar ele daqui. Já fez o bastante. Não confio em você, Cassandra. Você não sabe com o que vai se meter. Precisa da minha ajuda. Sei o que devo fazer a partir daqui. E, se aqueles homens estão atrás de você, será mais fácil continuar sozinho. Eivor, por favor. Você nunca viu poderes como os desse artefato. Não é poderoso demais para mim. Além disso... vou usar essa arma melhor do que você, com certeza. Ótimo, tá? Eu já me cansei de você. É insuportável. Toda essa arrogância vai ser seu fim, Eivor. Ainda tenho que achar todos os fragmentos para abrir a porta. Melhor andar logo. Mostra. Esse lugar é altamente protegido. O que você vê, velho amigo? Ah, muito obrigado, colega. Isso arde! Vá, olhos meus. Abra as asas, Sunni. Preciso dos seus olhos, amigo. Ser um dos fragmentos que preciso colocar no pedestal. Mostra o que tem adiante. Passe os olhos pela terra, meu amigo. Me ajude, seja meus olhos. Se me virem, a coisa vai ficar feia. Sunni, seja minha guia. Passe os olhos pela terra, meu amigo. Nune on vastum repende, sanctes expertes, halia rivamus overcomen, with death, doom.